põe ao lado o rei Acabe. Rei, coroado, cetro, coroa, trono, vestido de púrpura. Põe aqui Acabe e põe ali Elias. Elias é maior. Eliseu é maior. E quando Eliseu adoeceu de morte e Acabe foi visitá-lo, diz a Bíblia que Acabe não pronunciou uma palavra, porque os reis não têm o que dizer para os profetas, mas os profetas têm muito o que dizer para os reis. Eu vou falar então sobre os três maiores privilégios. Neste mundo em que nós vivemos, existem algumas palavras atraentes. Neste mundo em que vivemos, existem algumas palavras que nos perseguem. Há umas palavras que, ainda que nós não contemos isto para ninguém, mas dentro de nós há uma ansiedade. Por exemplo, recompensa. Não vem me dizer que não gosta da palavra recompensa. Todo mundo gosta desta palavra, recompensa. Você faz um favor a uma pessoa, você faz um favor, mas você não sai logo. Você fica um minutinho ali esperando o quê? Uma palavra de recompensa, lógico. Você ajuda uma pessoa hoje e daqui a pouco você está esperando. Tomara que ele me ligue no dia do meu aniversário, né? Porque afinal de contas eu ajudei. É natural, a gente gosta da palavra recompensa. Uma outra palavra que nós gostamos muito, menos do que a palavra recompensa, mas nós gostamos, é a palavra conquista. Conquistar. Pessoas que saíram do nada e conquistaram. É uma coisa linda. Homens que hoje estão em posições de eminência, quando nós ouvimos falar da história deles, incrível. Como é que você saiu dali de baixo e chegou onde você chegou? Aí ele responde com um sorriso: conquista. Mas eu não falo esta noite de recompensa. Eu não falo esta noite de conquista. Eu falo de uma palavra que ainda é mais salutar do que conquista e do que recompensa. Estou falando sobre a palavra privilégio. Digam comigo somente as vozes masculinas: privilégio. Olha, todos nós andamos à procura de privilégios. Você quer ver como isso é? Deixa, aqui nós temos Sua Excelência o vereador. Há um vereador entre nós, Sua Excelência. Eu até gostei do adjetivo que foi posto, ele vereador eterno. Mas deve ser eterno nesta terra, porque não vi ainda falar que lá em cima tem. Mas muito. Temos o vereador, ele sabe, ele é um vereador, é uma autoridade municipal. Quando ele aparece no lugar, o que acontece? Fulano quer bater uma foto ao lado do vereador. Por quê? Isso é um privilégio. Agora, se for um prefeito, aí é que é o negócio. Agora, se for um governador, aí começa aquele tumulto. Tá, sai. Eu tenho que tirar foto dele. Nós gostamos. Não vem me dizer que você não gosta de privilégio. Que é isso? Gosta, sim, senhor. Dá uma olhadinha nas fotografias. Aquela correria tremenda para alguém ficar na frente. É porque quero ter o privilégio de pousar ao lado de fulano. Há coisas que são privilégios e que a gente não precisava. E há privilégios que nós gostaríamos de alcançar. Privilégios. Estou falando sobre privilégios, estou preparando sua mente para você entender que privilégio, na verdade, é uma coisa importante. Estou vendo aquele moço que chegou, que aceitou a Jesus faz um mês, faz 6 meses, já se batizou e ele está sentado na galeria. Ele diz assim, ninguém está ouvindo o que ele diz, porque ele fala bem baixinho, ele não quer ser flagrado, ele não sabe se tem alguma caneta espiã por aí. Ou algum relógio, ou tem uns relógios espiando, ninguém pode falar mais nada. Tem gente que está mostrando as horas, até gravando. Então, ele está lá em cima no balcão, lá na galeria, diz assim, olhando aqui para essas cadeiras, diz assim, esse privilégio eu não vou ter. Esse privilégio eu não vou ter. Aí diz assim, um dia eu chego lá, nós gostamos de privilégios. Claro que nós gostamos de privilégios. Nós gostamos. Há pessoas que fazem tudo o que podem para que seu nome saia no jornal. E guardo aquele recorte, aquilo é um troféu de guerra. Privilégios. Depois que o homem pecou, ou notícia triste, mas é profundamente verdadeira. Com o pecado introduzido no homem, introduzido na terra, o homem perdeu todos os seus privilégios. A gente vai falar isto só por causa do bom senso de uma mensagem, que você deve raciocinar. Eu vibro com emoção, já me emocionei aqui hoje, já levantei as mãos, já. Mas agora é hora de ouvir e de refletir na palavra de Deus. Quando sabe que isto é verdade, digo amém.
Esse é um pastor dotado de uma sabedoria especial. A gente vê o pastor caladinho assim, mas ele gosta do fogo, ele gosta de tudo. Agora tem uma coisa, quando ele for falar, não vem interromper não, que é a hora da palavra, não é isso, pastor? Privilégios. Diga comigo, somente os jovens. E quando eu falo somente os jovens, é claro que eu estou falando com todos, que afinal de contas todos somos jovens. Então vamos falar, com a queda, Adão e Eva perderam todos os seus privilégios. Entre o capítulo 3 e o capítulo 4 de Gênesis, existe a pior tragédia que se pode imaginar a respeito de qualquer pessoa neste mundo: a perda dos privilégios. Pessoas que são contratadas para servir no gabinete e que são privilégios. Quando muda o governo, perde os privilégios. Isso não é nada comparando com Adão. Adão tinha o privilégio de ouvir a voz de Deus de perto. Oh, meu Deus! O privilégio de ouvir a voz de Deus de perto. Adão tinha o privilégio de falar com Deus todos os dias. Deus criador dos céus e da terra, Deus grande, Deus justo, Deus forte, Deus eterno, poderoso, Deus perfeito, Deus imaculado, Deus justo, Deus de autoridade, Deus de soberania, Deus que está ocupado com as galáxias, ocupado com os planetas, ocupado com os mundos siderais, Deus que está ocupado em atender anjos, arcanjos, querubins, serafins, Deus que tem 1 bilhão de assuntos para resolver a todo instante. Deus tinha tempo, todo dia, para estar com Adão e Eva. Privilégio dos privilégios. O pecado é perverso. O pecado é cruel. O pecado é negro. O pecado é terrível. O pecado roubou de Adão e Eva o privilégio de uma entrevista diária com Deus. Tem gente que passa 5 meses para conseguir uma entrevista com a presidente da república. 5 meses. E quando chega no dia da entrevista, morreu não sei quem, um senador aí, aí ela vai para o sepultamento, pronto, daqui a mais 5. E Adão e Eva tinham o privilégio de uma entrevista com o Criador do Universo todos os dias. Por causa do pecado, perdeu. Adão tinha o privilégio de não conhecer o que é suor. Apesar de ser um lugar admirável, preciosíssimo, climatizado, todo mundo, aqui não vejo as pessoas se abandonando, que é aquela coisa que tem em lugares aí na terra das mangueiras e companhia, mas a verdade é que ontem eu estava aqui ministrando, porque eu estava aqui e fiquei, eu transpirei. Isso não existia no tempo de Adão. Adão tinha o privilégio de não transpirar, de não saber o que era suor, então não precisava de lenço. Adão tinha o privilégio de tocar em qualquer rosa do jardim e não ser ferido por um espinho. Porque enquanto o pecado não entrou no mundo, não havia espinhos na terra. Um dia, nós iremos para um lugar onde haverá rosas e não haverá espinhos. Quem crê nisto, diga amém. E o pecado fez Adão perder todos os privilégios. Adão não tinha o privilégio. Tinha o privilégio de andar passeando assim, qualquer hora que ele queria, passeando, e ali tinha uma onça. Quando ele passava em frente à onça, a onça fazia assim. E Adão seguia o seu caminho. De volta, Adão ia passando, tinha um leão ali. Um leãozão mesmo, leão legítimo. Quando ele passava, o leão. Com o pecado, Adão perdeu esse privilégio. Entrou um medo em Adão e uma fúria nos animais. Perda de privilégios. Perda de privilégios. Hoje, aqui não. Mas em alguns lugares do Brasil tem pessoas que têm pavor de barata. Outros não podem ver. Eu não vou mencionar aqui porque é uma desonra para mim. Ok, para isso. Não. O povo já. Ok. Tem pessoas que se apavoram com besouro. O homem que era cortejado por um leão tem medo de um besouro hoje. Sabe por quê? Porque nós perdemos os privilégios. O privilégio da autoridade, o privilégio da soberania, o privilégio de uma honradez sobrenatural, porque influía. Noé ainda tinha um pouquinho dessa bênção, que foi um caso excepcional,
Ele pôs todos os animais dentro da arca, sem ser preciso usar chicote, mas isso não representa mais o privilégio. Eu queria que vocês esta noite compreendessem um dos significados da vinda de Jesus a este mundo. A gente vem aos cultos, e é muito bom que venha aos cultos, é muito necessário. Mas se nós viemos aos cultos e ouvimos a palavra e nós não atentarmos para o que Deus está falando, talvez nós não sejamos tão bem nutridos como quando nós atentamos. Há três classes de pregadores hoje no Brasil e em qualquer parte do mundo. Primeira classe são os pregadores que pregam aquilo que eles gostam. Isso é como cantores. Irmãos, eu vou cantar este hino porque eu gosto. O povo não quer saber do que você gosta. E se o hino é para Deus, não cante o hino que você gosta, cante o hino que Deus gosta. Então não é para ele. Há pregadores que cantam, que pregam o que eles gostam. Agora, o segundo tipo, que eu penso que é pior ainda, são os pregadores que pregam o que o povo gosta. Aí o povo vibra, pula, se o pastor permitir, eles saltam da cadeira, porque eles estão ouvindo o que eles gostam. E há pregadores que pregam o que Deus manda, o que Deus quer que seja ouvido. E quando você ouve uma pregação que o Senhor ordena, você sabe que isto vai lhe edificar. Quantos dizem amém? Amém. Quero lhe falar, estou lhe falando esta noite sobre um dos motivos particulares da vinda de Jesus a este mundo. Jesus, o que foi que tu vieste fazer? E tem tanta coisa que Jesus veio fazer este mundo. E foi lindo que em 33 anos ele resolveu tudo isto e só precisou de 3 anos e meio para cumprir o plano da redenção. Mas guarde na sua mente esta declaração soleníssima que vou lhe fazer agora. Ela é muito importante, não se esqueça. Você repete após mim, na segunda vez, por favor, juventude. Jesus veio a este mundo restabelecer e restaurar os nossos. Eu tenho que chegar lá e ficar diante dele. Jesus, Jesus querido, a minha vida seria a pior vida lá no planeta Terra por causa da perda dos privilégios. Obrigado, porque depois que eu te conheci, tu restauraste os meus privilégios. Eu queria, Espírito Santo, põe isso na mente de cada um. Põe isso na mente, revela bem claramente para nós este significado específico da volta de Jesus. Coisas que Adão nunca mais pôde fazer, você pode hoje. Quando Adão e Eva se separaram dali do centro do jardim, onde era a manifestação de Deus para eles, não lhes foi permitido olhar para trás. Três pessoas da Bíblia as quais não foi permitido olhar para trás. Adão e Eva, marchem, por favor, hein? Não olhe para trás, porque se olhar vai pegar fogo, porque a espada dos querubins é inflamada, quer dizer, é cheia de fogo. E Adão e Eva não tiveram o direito de olhar para trás. Eu não posso nem dar um adeus, querubim. Não, passou o tempo, perdeste os privilégios. A outra pessoa foi a mulher de Ló. Esta foi louca. Achou de olhar para trás. E então foi a única pessoa na Bíblia que se converteu e não foi salva. Porque ela se converteu numa estátua de sal. Então o que acontece? Jesus veio restabelecer os nossos privilégios. Hoje você não precisa estar de costas para Deus, porque o privilégio foi restaurado. Quando eu estava vendo aquele jovem Rafael aqui hoje, a gente não sabia o que é que ele queria fazer, mas a gente entendia que ele queria mesmo era voar. Tu quase voava, rapaz. Ele queria alcançar o céu com as mãos. Não alcança mais. E é uma coisa linda. Vocês estavam usando esta palavra com um sentido espiritual. Vocês estavam eletrizados. Vocês estavam, porque talvez vocês não viram, porque vocês estavam, eram atores, estavam fazendo isto, mas vocês estavam tomados de um poder tão grande. O que é isso? O que é isso? Sabe o que foi que aconteceu hoje? Vocês viveram privilégios que estavam perdidos. Eu quero esta noite glorificar a Deus, porque os privilégios foram recuperados para nós.
Eu vou pedir que você tome pelo menos meio minuto para agradecer a Deus, porque você está numa situação 1 milhão de vezes melhor do que Adão e Eva. Adão e Eva dependeram das peles de um animal que foi morto ali pelo pai e que cobria a nudez deles. Mas era apenas isto. Vocês estão resgatados pelo sangue de Jesus. E agora vocês podem entrar no santuário pelo sangue de Jesus. Pelo novo e vivo caminho que o Mestre nos abriu. Glorifica a Deus pelo teu privilégio. Glorifica a Deus pelo teu privilégio. A tua vida mudou. A tua vida mudou. A tua vida é outra. Hoje tu falas e o Senhor te ouve. Tu pedes e o Senhor te dá. Tu clamas e o Senhor te responde. Tu perguntas e o Senhor te dá a solução. Oh, aleluia, aleluia. Povo de Deus, aleluia. Os nossos privilégios foram restaurados, foram restaurados, foram restaurados. E eu lhes menciono agora especificamente qual foi o primeiro grande privilégio que Jesus trouxe para nós neste mundo. No dia que os pregadores começaram a falar sobre coisas pomposas, muito acadêmicas, e se esquecerem dos fundamentos da fé cristã, nesse dia a igreja começa a sofrer. Porque esta casa é muito bonita para cima, mas ela é muito forte para baixo. E nós queremos coisas bonitas para cima, mas queremos coisas fortes para baixo. Nós queremos muitas coisas bonitas para ver, mas nós estamos aqui dentro tranquilos, porque nós sabemos que esse teto não cai, que essas paredes não caem, porque tem fundamento, e é preciso que os pregadores voltem a pregar sobre o privilégio da salvação. Não dá mais, pastor José Pedro, doutor José Pedro, não dá mais para trazer um pregador do evangelho para uma tribuna, ele a ocupar por 40 minutos e, de alguma forma, levar o povo ao êxtase, fazer o povo pular e pular, e não dar uma palavra sobre o sangue de Jesus, e não dar uma palavra sobre a cruz de Cristo, e não oferecer uma portada a ninguém para receber aquilo. Isso está errado, isso está errado. Eu vim esta noite dizer que a salvação é o fundamento da nossa vida. Eu vim dizer a você esta noite que você não vai entrar no céu porque você é filho de pastor. Eu vim esta noite dizer que você não vai entrar no céu, não é porque você canta neste coral. Eu vim dizer que você não vai entrar no céu, não é porque alguém batizou você em águas. Você vai entrar no céu porque Deus deu para você o privilégio da salvação. Jovens que me ouvem nesta noite, ou a pessoa está salva ou está perdida. Não existem meios salvos. E não existem meio perdidos. Não existem quase salvos e não existem quase perdidos. O céu só vai receber os salvos. E eu quero glorificar a Deus porque você está cantando neste coral. Mas o teu maior privilégio não é cantar neste coral, não. O teu maior privilégio é teres o nome escrito no livro da vida e fazeres parte da igreja do Cordeiro. Eu tenho o privilégio de ser filho de um pastor. Meu pai foi pastor por 50 anos desta nação. Eu já disse isso tantas vezes. E farei outras tantas. Ele leu a Bíblia 260 vezes, de capa a capa. Foi o legado que ele me deixou, a paixão por este livro. Mas meu pai foi pastor por 50 anos. Uma noite, meus queridos jovens, no estado do Maranhão, vocês já viram falar? No estado do Maranhão, deitado numa rede, meus pais estavam conversando ali, e eles pensavam que eu estava dormindo, e eu não estava, e eu flagrei a conversa deles, não gravei, não tinha como, e meu pai dizia assim, Belinha, dirigindo-se a minha querida mãe, hoje com 91 anos de idade, ele dizia, Belinha, eu queria que ele fosse aviador, era a linguagem mais apropriada para, eu queria que ele fosse aviador, quando meu pai terminou de falar, ele disse assim, Francisco, eu queria que ele fosse médico. Então eu não sou pastor e nem salvo,
por vontade de meus pais. Eu sou salvo e sou pastor, porque Jesus me salvou e me fez. Você não pode entrar no ministério por causa do seu avô, e nem do seu tio, e nem da sua mastrada. Você tem que ter a marca da sua chamada. Agora, você não pode ser salvo porque você é de uma família tradicional. Tradicionalismo não entra no céu. E também você não é salvo porque você pertence à Igreja Evangélica, à Assembleia de Deus. Não, este nome existe há 100 anos. A igreja existe há 2000. Você é salvo porque o diabo, quando olha para você, ele vê as marcas do Calvário. Você é salvo porque quando o diabo olha para você, ele tem vontade de devorar você. Aí o chefe lá, o assessor do diabo diz: como é idiota, chefão idiota, o senhor não agarra? Não consigo. Agarra, chefão, o senhor não tem poder? Não, com ele não posso, por quê? Olha só, olha só, olha o sinal de sangue na vida dele. Daqui a pouco este congresso se encerrará. Em nome de Jesus Cristo, pelo amor de Deus, nosso Pai, não saia ninguém daqui sem estar salvo, senão não tem direito ao céu. Mesmo que você seja parte deste coral aí, se você não está salvo, tenha ousadia, tenha coragem de se levantar e dizer: pastor, eu canto no coral, mas eu não estou salvo. E sem ser salvo, pode se cantar no coral, mas sem ser salvo, não se pode entrar no céu. A mim pouco importa se esse estilo de pregação não está mais em moda. Eu não posso ser da moda, porque eu prego no modo que o Senhor manda. E entre a moda e o modo, não fique com moda, fique com modo. Eu quero dizer a você esta noite que você não pode ficar iludido. Pastor, eu sou quase salvo. Tem dia que eu sinto tanta alegria, quase todo mês eu sinto alegria. Isso não é nada. Se você é salvo, você tem três testemunhos esta noite. Primeiro, toda vez que o diabo tenta você, você sente o coração: é tolice, diabo, tu me tentares, estou salvo. Primeiro sinal da nossa salvação é a certeza. A Bíblia chama-se em plena certeza de fé. Olha o que eu vou dizer para você, para desespero do diabo: você pode ser fraco, mas é salvo. Você pode ser fraca, mas é salva. Agora, se você é salvo, Deus toma conta da sua fraqueza. Se você é salva, Deus vai levar em consideração a sua fragilidade. Esta é a noite dos salvos darem graças e glória a Deus, porque este é o maior privilégio. Eu não sei quantos pastores estão aqui nesta noite e estão amargando a tristeza de ter algum filho, alguma filha fora da igreja. Eu nunca perguntaria a quem. Deus não nos humilha, nem nos envergonha. Não, Deus é elegante. Mas há uma coisa forte no meu coração dizendo assim: Jezeel, ora pelos filhos dos meus obreiros, porque eu vou trazê-los de volta. É um direito que você tem, meu companheiro. É um direito que você tem. Chegar ao céu e contemplar os seus filhos lá. É um direito. Eu quero orar a Deus agora para que nenhum dos nossos filhos se perca, mas que se cumpra na nossa vida o que está escrito em Josué capítulo 21. Eu e minha casa, e vou dizer no presente, servimos ao Senhor. Eu quase me ajoelho cada vez que eu tenho que lembrar isto. Deus, obrigado pelos meus 6 filhos. E te agradeço porque todos são teus. Todos estão na tua casa.
Obrigado pelas minhas noras e pelo meu genro, porque todos te servem, ó meu Deus. Eu queria te pedir a mesma coisa para algum obreiro teu que está aqui esta noite, que precisa deste milagre. Eu vim trazer uma palavra de esperança para ti, meu companheiro. Eles vão voltar, eles vão voltar, eles vão voltar. O diabo não vai roubar esta alegria do teu coração. Três sinais de que somos salvos. Primeiro, o sinal da certeza interior. Segundo, o sinal da alegria. A alegria da salvação é uma coisa interessante. Você está no maior aperto, aperto, aperto. Minha filha, é o seguinte, só dá para o feijão aqui. O dinheiro só dá para comprar feijão para mais 3 dias. E me despediram e estou sem dinheiro. E ela diz, olha, nós não temos dinheiro, mas estamos alegres. Nós não temos dinheiro, mas nós temos alegria. Há uma coisa que supera todas as nossas dificuldades. Há uma coisa que supera todas as nossas adversidades. Eu queria pedir a Deus esta noite que nenhum jovem saísse daqui esta noite, deste santuário, deste congresso, sem esboçar no seu rosto, sem estampar na sua face a alegria da salvação. Levante a sua mão se você está salvo. Aleluia. Aleluia. Agora não se engane a si mesma, que a Deus ninguém engana. Não se engane a si mesma e não se engane a si mesmo. Se você não tem certeza da sua salvação, você não está salvo. Porque quem está salvo tem certeza que está salvo. E se eu não soubesse que estou pregando esta noite na igreja de um homem de Deus, pastoreada por um homem de Deus, eu ia ficar na corda bamba pensando assim, eu nunca mais volto aqui. Mas homens de Deus é coisa diferente. Eu vou perguntar se alguém aqui esta noite, filho de quem quer que seja, sobrinho de quem quer que seja, pode tocar um instrumento, pode cantar no coral, pode até já ter descido as águas. O meu caso esta noite é trazer você para a fila dos que vão entrar no céu. O meu caso esta noite é deixar você bem de frente com o Senhor e dizer, Deus, finalmente, obrigado pelo privilégio. Se há pelo menos esta noite aqui, pelo menos uma pessoa que não está salva, eu estou aqui nesta noite por sua causa, por causa de você. Perca sua vergonha, é a única vez que a gente diz para as pessoas perderem a vergonha, não é? Perca seu acanhamento, seja corajoso, agora diga como diz o hino que fala de Zaqueu, entra na minha casa, Senhor, entra na minha vida, Senhor, eu estou desesperado, porque eu tenho 3 irmãos em casa, meu irmão mais velho é salvo, meu irmão do meio é salvo, e o outro é salvo, e eu não sou salvo, o que é que eu vou fazer? O povo pensa que o Senhor é salvo, acaba com essa história do povo, não tem nada do povo, você é salvo ou não é salvo? Você é salva ou não é salva? Estou lhe falando esta noite sobre o primeiro e o maior privilégio que existe neste mundo, o privilégio da salvação, porque o inferno pode receber toda sorte de pessoas, mas o inferno não tem uma pessoa salva lá dentro. Se há pelo menos uma pessoa que não está salvo, que não está salva, eu vou falar 1, 2, 3, isso vai ser rápido. Quando eu falar 3, corajosamente você, pode ser uma só, mas eu quero cumprir o meu dever diante do Senhor. Pode ser uma só. Você está salvo, meu filho? Fala no microfone, você está salvo? Estou salvo. Você vai para o céu? Vou para o céu. Você tem o nome escrito? Sim. Então Deus te abençoe. Nós vamos nos ver juntos lá em cima, rapaz. Coisa linda. E vou te pedir uma coisa, tu filma muito aqui em cima, que lá não precisa. Alguma pessoa esta noite aqui, onde qualquer que seja a sua situação, seu status, sua circunstância, alguma pessoa não é salva, não está salva, seja quem for, vou falar em nome de Jesus, 1, 2, 3, rápido, quando eu falar 3, levante a mão, pastor Josman, fica de olho aí para me ajudar a ver, atenção, é tua vez,
Tira este estigma da tua vida. Acaba com este opróbrio que te persegue. No meio dos salvos, sem ser salvo. No meio dos crentes, sem ser crente. Vivendo como crente, sem ser. Acaba com isto hoje. Acaba com isto hoje. O maior desejo deste varão de Deus é pastorear pessoas que vão entrar no céu. Não é honra para nós pastorearmos multidões. É honra para nós pastorearmos multidão de salvos. Em nome de Jesus, quando eu contar três, você fique de pé. Em nome de Jesus, um, dois. Decida a sua sorte agora. Envergonhe o inferno para sempre. Três. Primeiro lugar, minha filha. Primeiro lugar, meus parabéns. Só os corajosos dão este passo. Não é preciso ninguém ajoelhar, tá bom? Obrigado, querido. Vem cá, deixa eu falar, não vou perguntar o nome de ninguém, não. Os senhores nem precisam, se puderem me atender neste pedido, eu fico muito agradecido. Despista um pouquinho a máquina para lá, viu, por favor, não é preciso. Depois sim, deixa eu te apertar a mão aqui, por favor. Me dá a mão aqui. Você quer esta noite sair com a certeza plena da sua salvação, sim ou não? Sim. Vai sair. Daqui a 3 minutos vocês estarão salvos. Estou feliz da vida porque não é uma multidão. Se fosse uma multidão, a gente ficava incomodado. Eu quero pedir ao povo de Deus que fique de pé, por favor.